A Prefeitura de Ubaporanga emitiu um novo decreto na noite desta quinta-feira, devido ao avanço do vírus do novo coronavírus na cidade. O decreto de número 75 de 2020 informa que a partir desta quinta-feira, até às 11 horas e 59 minutos da noite do dia 11 de julho, está decretada a suspensão do funcionamento do comércio em geral e das prestações de serviços. Ainda conforme o decreto, existe a possibilidade de prorrogação da suspensão das atividades dos estabelecimentos que não compõem a gama dos considerados de utilidade essencial à sociedade. Os serviços essenciais para a população, como clínicas veterinárias, clínicas odontológicas e médicas em regime de emergência, farmácias, serviços fúnebres de segurança pública e privada, de assistência social do setor público da área da saúde, postos de combustíveis exclusivamente para abastecimento, rodoviária, serviços de táxi e aplicativo de transporte individual, supermercados, mercados, açougues, peixarias, hortifrutis e distribuidores de água e gás estão autorizados a exercerem as atividades. Todos os comerciantes devem estabelecer fluxo contínuo de entrada e saída de clientes, observando o limite máximo de 2 pessoas nas áreas livres de circulação de um cliente a cada 2 metros quadrados. Na hipótese de ocorrer fila na porta do estabelecimento, realizar o monitoramento para que as pessoas respeitem 2 metros de distância uma da outra. Deve ser fornecido também aos funcionários lavatórios com água e sabão, álcool em gel 70% ou outros adequados, a todas as pessoas que visitarem os imóveis. O serviço de entrega domiciliar de alimento e mercadorias no modelo delivery, devidamente identificados, poderão ser realizados até às 10 horas da noite. Os atendimentos em padaria e semelhantes poderão funcionar somente com a entrega de alimentos, não podendo haver consumo no interior do estabelecimento. Está proibido também a locomoção de qualquer pessoa entre os dias 26 de junho até o dia 11 de julho de 2020 sem o uso de máscara, reunião pública ou privada, inclusive de pessoas da mesma família que não morem na mesma casa, independentemente do número de pessoas. Será realizado o bloqueio e interdição de vias com blitz fiscalizatória em todos os pontos da cidade. Segundo o decreto, essas são medidas temporárias de isolamento social restritivo que visa somente combater o avanço da pandemia da Covid-19 no município. Se algum empreendedor descumprir as diretrizes estabelecidas pelo decreto, estará passível de receber multa de 2 a 20 unidades fiscais, podendo chegar a valores de até R$ 1.700. Até esta última quinta-feira, a cidade havia registrado 36 casos confirmados para a Covid-19. 15 pacientes já se recuperaram da doença.